Belief in witchcraft was just an abstract idea for Dr. Zavaleta, until he had his own life-changing encounter with black magic. Triad Negra, Magia Negra, wa-ha-ha-ha, pra vocês. Rompi da nascença com o dom de sexto sentido e dou comigo em violência alcançar a paz de espírito. Já não há penitência que me salve do destino, porque é tanta sede de ódio, nem eu encontro motivo. Na casa param demónios com os quais eu socializo. Não conheço sentimentos de que não tenha desistido. Só que tudo é tão banal que se torna aborrecido. Preferia casar com o diabo, só que ele não quer casar comigo. Na tríade reina a demência, até parece feitiço. Fundo a solidão em riso, eu faço troça do destino. Já queimei o meu íntimo para não poder conhecê-lo. Quando não tenho emoções, acabam-se os pesadelos. Suadio divino, para me ceder as trevas. Até a ti te renegas, nas culpas carregas. Continua a tirar pedras e paciência acelera. O teu lugar é na berma, estás perante a tríade negra. When you break spells and evil spirits are concerned, you are in danger. Going to somebody's territory, somebody's domain. It's obvious that these people have to find out that you've gone and destroyed something they've done, and they may try to do something to you. Triade negra, magia negra, medalhão da escuridão de logo em cima da mesa. Cordão umbilical à volta do pescoço. Bebo um copo de solidão sem fazer esforço. Socializo com criaturas que têm frascos. Comunicamos com a mente sem deixar pistas e rastros. Sirvo Lucifer através de vidros. Serinhas contaminadas que para todos inimigos da nossa religião, da nossa crença. Pensei este resbuditar a tua sentença. Tenho a pau na mão e pensamento de vampiro. Tenho sede de seres fracos, adoro ser carnívoro. Parto o teu terço porque ninguém te ajuda. Os demónios queriam me roubar, já deram a real fuga. Porque sabem que o mal aqui está aos pedaços. Já não vais contar esta história, foi cortado aos pedaços. This is black magic. Is it evil? Just the sense and the feeling that I had of the people, men, women, children who were captured, so to speak, in those objects that are intended to be. They came to the site where black magic was rumored to take place. With so much evil concentrated in one place, the healers felt their spirits were in jeopardy. Dr. Zavaleta suspended his disbelief and agreed to be cleansed.